Beleza, pessoal? Então chegando na parte reta, no final do Fusquinha 71. Foi feita a preparação dos paralama. O paralama dianteiro foi finalizado. Dado acabamento, passado o fundo, finalizou já. Todas as peças lavadas. Só esperando a tinta chegar agora para a gente poder pintar. Tá? Vou dar uma passada pelo carro para você ver como ficou o carro inteiro preparado. Lembrando aí, dá aquela curtida, dá compartilhada, ajuda a gente aí. Inscreva no canal, tá? Vou dar uma passada agora em todas as peças do carro para ver como ficou. Acompanha aí. Esse é os paralamas traseiro dele, ó. Tá tudo certinho já, passado fundo. Deixa eu pintar nessa estrutura aqui, ó. Já pinta tanto a parte de baixo e a parte de cima. Naquele outro cavalete ali, ó. Tá o quê? A porta, as duas portas, tampa traseira, o braço do capô. O braço do capô, a molinha. A molinha do capô. A outra porta. Olha o paralama dianteiro. Quem lembra, tem um vídeo aí no comecinho desse Fusca que a gente cortou o paralama dianteiro. Esse aqui, ó. Só não deu pra a gente mostrando a parte final, que foi correria, tá? A gente cortou ele aqui, ó. Cortou nessa altura, eu troquei essa parte de baixo do paralama, ó. A gente tem uma base nele já. O fundo, ó, o capô. A carroceria tá aqui, ó. Toda a parte de serviço foi feita na carroceria, finalizado. Cofre dele aqui, ó. Tudo preparadinho. Lembra do bacalhauzinho? Foi feito? Tem um vídeo explicando isso aqui também. Olha, ó. Olha a caixa como ficou. Show de bola a caixinha. Aí, ó. Interior tudo finalizado. Quem lembra da lateral aqui? A gente trocou a lateral, ó. Lembra que foi feita a lateral? Foi trocadinha. Ficou certinho a lateral. A folha aqui da pé de coluna. Só vou fazer o furo aqui agora, tá? Vou fazer isso já. Lateral foi trocada. Saia dianteira. Aqui, ó. Ó. Quem lembra que eu troquei isso aqui, ó? É o onde prende os parafusos original, tá? Tudo no jeitinho já. Só tá com a tinta. Na realidade, agora a gente vai fazer o quê? A gente vai usar aquela tinta PU. Verde Guarujá original, para dar base. O final dele a gente vai lixar na 1200, lixou legalzinho, a gente vai colocar o poliéster verde Guarujá. Acompanhe os próximos vídeos. Vamos começar a tacar aqui no Fusco. Vou fazer a parte de baixo dele primeiro, parte da frente dele aqui, interior, depois vai para cima. Acompanhe. Quer encher ali? Primeira mão finalizada, vou esperar um tempinho e vou fazer o restante do carro. A cara do cara, que felicidade! Beleza, pessoal? Fazer uma live rapidinho, hein? Da pintura do Fusca 71 verde Guarujá. Essa aqui é uma pintura, que não é pintura definitiva ainda, é só a base. A gente vai dar primeiro umas mãos de tinta nele. Depois eu vou fazer o lixamento inteiro de novo e fazer a pintura definitiva. Acompanhando aí. Esse vídeo é só completo lá no canal, tá? Acompanha o vídeo aí. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you.
Aí, pessoal, o resultado final, ó, como ficou. Agora vamos esperar secar aí uma semana. Vamos passar uma lixinha 1500. Vamos entrar com uma 800 e 1200, tá? Pra gente fazer a pintura definitiva. Essa aqui é só a base ainda, tá? Valeu, até a próxima.